Fala galera do YouTube, aqui é o Anderson do canal Louco e Pouco, trazendo pra vocês mais um vídeo. Dessa vez eu tô trazendo uma gameplay Yakuza Kaiwe. Kaiwe, acho que é assim que se pronuncia. Sei não. Então, veio pra plaza esse jogo e eu vou trazer pra vocês. Minha voz tá uma merda, tô resfriado. E nozes, let's go. Dois player versus minigame. Caralho, da hora isso aqui, hein? Continuar o quê, mano? Continuar o quê? É, eu percebi que não é dado salvo, porque eu nunca joguei. Como é que eu vou continuar? Jogando normal. Let's go. Não esqueça de deixar o like, inscrever no canal, compartilhar pra ajudar na divulgação. É isso aí. É nozes. Chuva molhada. Segundo informações, não há nem legenda em português. Então vai ser mais pelas animações. Deixa eu ver se... Não tem nenhuma opção aqui. Não. Tem nada. Aquele gráficozinho bem simples, né? Não é um gráfico feio, mas também não é um gráfico bonito. Aí é tudo em English. E... Eu acho que eu vou falar merda. Yakuza é o que? Japão, né? Japão ou China? Acho que é Japão. Acho que é aquela máfia japonesa, né? Eu acho! Tenho certeza! Esse cara vem depois de encher o saco. Tomando seus paga. Putado, mano. Uns 4 tias já. Preguiça de fazer tudo. Tá, a chuvinha boa pra dormir. É um ser humano que faleceu aqui devido às circunstâncias. Eu tenho equipamento letal em minhas mãos. O cara levou um tiro no óculos ali, como você pode ver. Oh, um anel, vou vender. Ih, ferrou. Polícia apareceu. Dormi. Freeze? Que é Freeze? Sei lá. Vou ter que matar os policiais. O que eu vou ter que fazer? Não sei. Eu tinha visto também que esse jogo é muita cutscene, sabe? É bem pouco de gameplay. Não vou fazer um vídeo muito longo, vou fazer um vídeo de uns 20, 30 minutos, eu acho. Até porque eu não tô muito em condição de ficar falando. Vou traduzir, mano, pra vocês. Eu matei o cara mesmo. Pô, você é foda. É, o Shinji Tanaka, meu parça, Brody, é nóis. Isso aí é pra ser eu, né? Eu acho. Sei lá. Kazuma Kiryu. Nossa, que japonês bom. Mano, se isso for chinês eu vou ficar meio constrangido, mas é nóis. Isso é meio parecido, né? Cara, eu matei o cara sangue frio. Sou muito brabo. Você não devia ter feito isso, seu vacilão. Arrombado. Caralho. Vacilão. Para com isso. Vai acabar com sua vida. Você acha que esse é o tempão? Talvez tenha. Terei que ir para lá para ver. 200 milhões de pão. Eu acho que 50 barra 50 seria o tanto de pão ideal. Ok, vamos lá para ver. Ter certeza. Let's go, vamos nessas. Vamos nessas. Vamos nessa. Aí, mano, vocês, como vocês podem ver... Eu já manjo dos inglês, dá pra interagir com os NPC. E aí? Olha o K-pop aqui, que é da Coreia, né? Então já... É, o cara falou alguma coisa ali. Eu posso bater no cara? Eu queria saber se eu posso dar uma porrada. Não, não posso dar porrada. Ah, o R2 é pra andar? Não, mas dá pra andar por outro. Ah, esse aqui é pra acompanhar ele, andar juntinho. Ah, é. Selena,
O gráfico da cidade tá bonito, mano. Tá bonito. Os caras, o teu irmão gêmeo tá lá atrás, né? Você pode ver que tem bastante NPC parecido. Bato mesmo. Olha o cara chapadão aqui. Eu não posso andar na frente. Descagada, né? Obrigado. Porra, o jogo é muito... Cara, vamos ver se no PSL tem pão. Ok, vamos nessa. Nossa, ficou igualzinho. Ok, vamos nessa. Aí, velho, calculado isso daí. A minha tradução é 100% precisa. Ô, vocês aí, seus putos. Sim, viemos aqui para ver se no céu tem pão. Mas no céu tem pão, isso já foi comprovado. Eu não sei, eu quero ter certeza sobre isso. Então vamos nessa. O senhor é foda demais. Sabe que no céu tem pão. Se no céu tiver pão, eu serei o maioral. Serei o mais foda de todos. Com pão, com mortandela. O senhor será foda. Sim, ele será o melhor, porque no céu terá pão. Será mesmo que tem pão? Vou ver. Então vá, eu acredito no senhor. Não consegui traduzir agora porque... Eu não sei. Sabe que no céu tem pão, seu velho japonês vacilão. Ah, tá bom, você quer bater? Eu vou atacar vocês com esse taco de golfe. Seus vacilão. Agora o cara tá com o taco de golfe, eu vou ter que agredir dois, será que é isso? Irata. Quadrado. Por enquanto é só quadrado, quadrado, quadrado. Ah, matei o mais forte. Opa! Meu Deus! Eu vou morrer! Nossa! Faz tempo que eu não jogo jogo assim, mano. Parece jogo de luta, mas não é jogo de luta. Ou talvez é jogo de luta. Meu Deus! Ah, já sei. Eu tenho que fazer as combinações. Tá viajando aqui. Ai, meu Deus. Ah, bolinha quando alguém me segura. Beleza. Calma, mano. Acho que eu tenho que apertar a seta pra baixo. Não. Dá pra pegar taco aqui? Dá pra atacar outras coisas? Caralho, mano.
Ah, agora eu tinha que pegar o taco. Não, não queria pegar. Agora eu vou matar os caras. O maluco me assistindo, não dá nem pra me ajudar. Tive uma leve desvantagem ali. Acho que é melhor eu matar um por um. Quando chegar o último eu tento fazer uma parada mais legal. Sobrou o último. Vamos pegar a cadeira? Eu quero tentar pegar a cadeira. É, ô viada. E aí, parça? Ela pega. Não, pera, pera. Ô viado. Calma, deixa eu pegar o bagulho do bastão. E aí, parça? Cara, eu tô tudo segmentado. Eu vi uma surra de leve, não sabia o que era pra fazer. Oh, desculpe, agora eu tenho certeza que não só tem pão. É verdade, não só tem pão, eu tô com pão aqui. Eu já sabia disso desde o princípio. Eu sou foda. Caralho, hein? Que dublagem. Puta que pariu. Tem um troféu aqui. Todo troféu tá em inglês, eu nem sei o que significa. Eu vou fazer mais uma cutscene e já vou encerrar pra não ficar muito longo. Mano, tá fora, fora. Tá vendo a garganta, tô vendo tudo. O que você vai fazer com esse pão aí dentro? É muito pão, você não conseguirá comer sozinho. Irá fazer mal para você. Comerei. Ué, divida comigo, eu te ajudei a conseguir. Por favor, eu amo pão. Pão é bom demais. Eu quero pão. Good. Obrigado. Beleza. O que eu posso andar sozinho agora? E galera, tem uma maleta de dinheiro aqui. Será que eu tenho que ir aqui? É bem limitado os lugares que você pode ir. Sai da minha frente, seu arrombado. Vou te cobrir de porrada. Vamos resolver isso de uma forma civilizada, então, mano. Ó, oh, deu uma alongada. Mano, esse jogo é de luta, né? Beleza. Errou aí, mano. O bastão. Aí, agora? E agora? E agora? E agora, mano? E aí? Quebrou. Levanta aí, mas não. Ih, mano, que esquiva falcão. Levanta aí, parça. Pera, mano, eu não sei onde fica a vida. Ah, tem que bater com ele, pera. Alta, defende. Vou ter que defender, pera. Aí. Ah, dá um tutorial, eu tô tentando bater no cara. Ah, entendi.
Nossa, a esquivada não funcionou muito certo. Olha o Fatality. Eu tô no tutorial ainda e tô tentando bater no maluco. Fatality. Calma. Então agora, segundo informações, eu tenho que ficar feliz aqui. Ah, cara. Ah! Violência. Deve ter doído. Desculpe, senhor, você é muito bruto. Matou o meu comigo pra depois fazer o tutorial. O cara tá com um fuzil ali. Ah, não, guarda-chuva. Hahaha, interesse sem graça. Dragon Kojima, Kojima, Dragon, Dragon Kojima, Kojima, Dragon. Então vou encerrar já por aqui, galera. Só vou mostrar essa última cutscene que tá rolando aí e já vou encerrar. Beleza? Espero que vocês estejam entendendo bem a história. Estou me esforçando o máximo para dublar com o máximo de precisão. Vacilão. Você e seu amiguinho, dois vacilão. Ele é mais vacilão que eu. Ah, os dois são vacilão e ponto final. Eu já disse, seus vacilões. Nossa, que guarda-chuva violenta. Esse guarda-chuva é bom, hein? Por que que tá vibrando o controle se não é eu que tô apanhando? Não sei. Não sei. Tatuagem dos Yakuzeiros. Mas, 俺は俺のやり方でやらせてもらいます。どんなやり方でやるっちゅんや。何も jogar muito esse jogo porque, pô, não tem nada, mano. Até com a minha dublagem precisa. Não, já vem viado. Não. Não. Saia de perto de mim ou eu cobrirei você de porrada. Eu sou Yakuzeiro. Oh, tapa na cara, eu sei que vai ter. Ah, vou ter que descobrir esse cara de porrada, não vai ter outra saída. Quando você for deixar baixo assim, eu nunca mais jogo você. Já vai ter mais forte, mocinha. あ、ほくさ。筋通すなんぞ言うて、無理しとるだけやないか。痩せ我慢っちゅうやつや。世の中筋の通らんことばっかりや。確かに、この人物の主人公は、やっぱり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 、や
お前のその覚悟見届けさせてもらうで。白くじ中通っとね。何？でも、もし筋が通っとったら、俺との喧嘩、こうてくれるか？その時になってみないと。よっしゃ！ほな、どないしてお前をマジにしたるか、早速作戦会議せな。行くでお前ら！ へえ。ほな、またな、キルちゃん。楽しみにしとってや。ワクワクするで。 Obrigado por jogar o meu vídeo, senhor. Depois do senhor teria morto agora. É nóis que pula. Ok, você me deve uma. Sim, eu devo uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Então, galera, esse é o vídeo por aqui. Espero que tenha gostado. É foda que não dá pra entender a história, né? Mas é o que tem pra janta, ó. Nossa, eu consigo subir aqui sim. O que tem aqui, pera. Não dá pra dizer nada. Quem gostou do vídeo, deixa o like. Se não for inscrito, se inscreve, compartilha pra ajudar em lá a divulgação. Eu não posso subir mais aqui. Isso aí, valeu, falou e até. Até mais. 相変わらず静かだな。あなたたちがいちゃ怖くて飲めないでしょ、普通のお客さん。だから今日は貸し切り。レーナ、ユミは？今買い出しに行ってるの。どうせまた腹減ったとか言い出すんでしょ。違いね。どうなんだ、気流組の立ち上げは。